Seja bem-vindo à délégation française à este novo campeonato 2016 Warrior World Championship. Welcome to the French delegation to the 2016 World Championship here in Viana del Castelo. Seja bem-vindo à Allemagne, à este campeonato de Velde Vaurien World Championship, aqui em Viana do Castelo, 2016. Welcome to Germany, here in this World Championship 2016, category Vaurien. Bem-vindo à delegação italiana a este campeonato de Vaurien World Championship do ano 2016 aqui em Viana do Castelo. Welcome to Italy to this 2016 World Championship category Vaurien. A round of applause for them. Bem-vindo à Holanda neste campeonato World Vaurien Championship aqui em Viana 2016. Welcome to Netherlands here in this World Vaurien Championship 2016. A round of applause. Bem-vindo à Espanha, neste campeonato 2016, aqui em Viana do Castelo, Vaurien World Championship. Welcome to Spain, to the Spanish delegation, for the World Vaurien Championship 2016. Round of applause. Bem-vindo à delegação de Angola a este campeonato Vaurien World Championship do ano 2016 aqui em Viana do Castelo. Welcome to the delegation of Angola to this Vaurien World Championship 2016 here in Viana do Castelo. A round of applause. Bem-vindo à delegação do Brasil a este campeonato de vela Vaurien World Championship do ano 2016 aqui em Viana do Castelo. Welcome to the Brazilian delegation here in 2016 to the Vaurien World Championship. Bem-vindo à delegação do Uruguai. Aqui neste Campeonato do Mundo de Vela 2016, Vaurien World Championship. Welcome to the Uruguayan delegation here in Viana do Castelo for the Vaurien World Championship of 2016. Bem-vindo à delegação da Polónia. Neste campeonato de vela 2016 aqui em Viana do Castelo, Vaurien World Championship. Welcome to the Poland delegation aqui here in Viana do Castelo for the 2016 Vaurien World Championship. E finalmente, bem-vindo à delegação portuguesa aqui neste campeonato do mundo de vela Vaurien World Championship do ano 2016 em Viana do Castelo. Welcome to the Portuguese delegation here in Viana do Castelo for the Vaurien World Championship 2016.
E aqui temos o nosso, a nossa comissão de organização do evento, constituindo de muitos voluntários, muita ajuda, árbitros. Welcome to the Portuguese Committee of Organization of this event, constituted of referees and a lot of members.